Bem, galera, aí é o meu filhote. Vai dar um like, filho? Filhote, dando like. Vamos lá mostrar o placar. Aperta aí, filhote, por favor. 4-2, filhote. Tá mais afoito agora. Muito mais afoito. Tá bom, não tá muito bom não, filho. Tá afoito desse jeito não, viu? Valeu, galera. Tchau.